Boas, pessoal, isto é um vídeo dedicado ao Jaco18L, o Gonçalo. Ele pediu-me aqui já há uns tempos para eu mostrar o meu quarto cheio de jogos. Eu infelizmente não tenho um quarto cheio de jogos, mas tenho aqui uma pequena estante com alguns jogos e então achei que era interessante mostrar. O Gonçalo, eu não conheço o Gonçalo pessoalmente, ao contrário de alguns youtubers que estão mencionados nos meus canais recomendados. Mas ele pareceu-me ser um miúdo, pá, impecável. Contactou-me, apoiou-me sempre e acho que deve ser essa a atitude que um youtuber deve ser aqui no YouTube. Como meu primeiro fã, vá lá, eu digo-lhe este vídeo. Ele está mencionado nos meus canais recomendados. Logo no topo, Jaco 18L Videojogos. E Gonçalo, sinceramente, digo-te uma coisa. Já agora tenho aqui uma coisa recente que eu. Um centro de mesa que eu lembrei-me de fazer. Acho que ficou impecável. O canal que tens de videojogos, sinceramente, eu acho que esse é que devia ser o teu canal de comédia. O guia que tu fizeste ao Syrian Blood Curse, epá, eu mijei-me a rir com aquele guia, pá. Aquilo. É impecável, pá. Olha, não, nunca apagues esse guia, pá. Isso é mesmo espetacular. Aqui está a coleção do Dragon Ball Z, que já vos tinha mostrado. Só mudar aqui a luz. Isto é luz, por mais que eu mude aqui as luzes, por mais que eu ponha aqui as luzes. Isto nunca se vê muito bem. Aqui estão alguns sistemas que já vos tinha mostrado. Outros tenho armados noutro sítio. Tenho aqui agora uma coisa, não vos tinha mostrado ainda isto. E sinceramente, tem sido este o sistema, o acessório que eu mais tenho utilizado. Eu aconselho todos vocês a adquirirem uma balança e uma Wii, claro. E já agora, um tapete de yoga, porque é necessário. E também pelo preço que a balança custou, mais valia ele vir com a balança, o tapete. E sinceramente. Eu gosto muito de videojogos, mas a balança eu necessitava de perder algum peso e ganhar alguma agilidade. E a balança tem sido uma grande ajuda. Aqui está o local onde costumo normalmente fazer as gravações da apresentação oficial e de outras rubricas. Bom, basicamente é isto. Que eu fiz agora recentemente foi realmente este centro de mesa para colocar aqui no centro da minha sala. Acho que fica é capaz de ficar interessante.